Se no dicionário, educação é definida como um processo de instrução e ensino, para nós, seu significado vai muito além. A educação é mesmo um processo, porém, de transformação. Uma poderosa ferramenta capaz de transformar a humanidade, a sociedade, o mundo. Nessa constante evolução, sabemos que nada é como antes. Basta uma volta no ponteiro e tudo se transforma. Milhares e milhares de novidades borbulham em um novo mundo de conhecimento. Tudo é novo, porém, nada é incompreensível. E se falamos tanto em mudanças, por que não utilizamos a educação para mudar e moldar um novo mundo? Com mais respeito, comprometimento ao conhecimento e oportunidades para evoluir. Um mundo onde todos encontram espaço para explorar seus talentos e, assim, encontrar novas portas para o sucesso. Um lugar onde a educação seja utilizada como a principal ferramenta para transformar as pessoas. Afinal, se as pessoas mudam, o mundo muda junto. Escolher o que você vai ser no futuro é uma decisão muito difícil. Que tal, então, escolher o que você pode ser hoje? Realizar seus sonhos e conquistar sua liberdade é uma tarefa para o agora. Transformar o mundo também. A Unipar acredita no seu propósito. E aqui, você tem uma experiência única de aprendizagem para conquistar o mundo inteiro de oportunidades. Inscreva-se no vestibular em unipar.br. Responsabilidade social é ir além dos muros da universidade. A Unipar é comprometida com a comunidade. Investe em centenas de projetos sociais que beneficiam cerca de 1 milhão de pessoas todos os anos. Além disso, no portal Unipar Social, a comunidade encontra materiais educativos e cursos livres gratuitos. É dessa forma que continuamos a cumprir nossa missão de promover a educação como ferramenta de transformação. Acesse social.unipar.br. Veja todas as ações realizadas, baixe os materiais educativos e acesse os diversos cursos livres gratuitos. Unipar Social, trazendo educação para todos. Escolher o que você vai ser no futuro é uma decisão muito difícil. Que tal, então, escolher o que você pode ser hoje? Realizar seus sonhos e conquistar sua liberdade é uma tarefa para o agora. Transformar o mundo também. A Unipar acredita no seu propósito. E aqui, você tem uma experiência única de aprendizagem para conquistar o mundo inteiro de oportunidades. Inscreva-se no vestibular em unipar.br. Olá, pessoal, boa noite! Sejam todos bem-vindos! É com grande alegria que a Universidade Paranaense, através da Coordenadoria de Pesquisa e Extensão, se reúne virtualmente com a comunidade acadêmica nesta noite para celebrar a abertura oficial do 6º Congresso Internacional de Ciência, Tecnologia e Inovação e 21º Encontro Anual de Iniciação Científica da Unipar. Em nome da comissão organizadora, agradecemos a participação de todos que estão nos acompanhando ao vivo por meio do canal da Unipar no YouTube. O Congresso Científico da Unipar caracteriza-se como um marcante evento científico focado no debate,
na educação, na formação de redes de parcerias, no compartilhamento das informações com a sociedade acadêmica e científica. Pesquisar e prestar serviço de qualidade é uma missão complexa, que além de exigir um continuado investimento intelectual, também necessita de apoio financeiro e comprometimento institucional, ambos realizados pela Unipar. A participação de todos vocês confirma o quão grande é a nossa instituição. A evidencia como um organismo vivo, que tem alma, que tem energia realizadora e transformadora, graças ao dedicado e persistente trabalho dos professores pesquisadores, dos colaboradores institucionais e externos, e, é claro, dos alunos que iniciam sua carreira científica. Eventos científicos como este consolidam a formação técnico-científica e reiteram o respeito e o comprometimento da Unipar com a educação. Assim, convidamos para abrir os trabalhos o magnífico reitor, Dr. Carlos Eduardo Garcia. Quanta honra, professora Evelyn. Muito obrigado pelo convite, a todas as pessoas que estão nos acompanhando nesta noite. Noite, mais uma vez, graças à ciência, noite maravilhosa. Noite de muito júbilo e muita alegria. Eu percebo, já nesses 21 anos, professora Evelyn. 21 anos. 21 anos já de encontro de iniciação científica, e sexto agora internacional, o quanto evoluímos, mas, acima de tudo, o quanto continuamos com o mesmo brilho no olho. E isto é muito importante, principalmente para vocês que estão aí do outro lado da telinha, né, iniciando essa carreira que espero seja vitoriosa e coberta realmente de muito sucesso. E o que é a ciência? A ciência, claro que eu não vou discorrer de maneira filosófica, até não tenho uma competência para isso, tem professores aqui que estarão acompanhando vocês durante essa noite, e eu quero cumprimentar o nosso palestrante, o professor Eduardo, que já foi professor nosso aqui da instituição e hoje coordena processos em outras instituições e, principalmente, mostra a eficiência do seu currículo e da sua formação. Mas, acima de tudo, eu gostaria de fazer assim, uma analogia da ciência, o que ela é para uma instituição de ensino e o que ela é para pessoas como vocês, que decidem e estão decidindo pela carreira da ciência. Se estivéssemos no jantar, e todo mundo aqui pode ser, tem um monte de gente que não tenha jantado ainda, peço desculpas, vamos falar sobre um pouco sobre o jantar, a ciência seria o prato principal. Com certeza ela é o ápice daquilo, da formação do indivíduo enquanto cidadão que pode fazer uma diferença. Isso em qualquer instituição. A instituição pode ser pequena, mas se ela tiver a ciência também como um dos seus objetivos vindouros, um dos seus objetivos a serem alcançados, ela já será uma grande instituição. E isso ainda aumenta a nossa responsabilidade, porque são mais de 2 mil pessoas que estão aqui. Isso é um número para que a gente comemore, um número para que a gente tenha esperança, realmente, não só nessa instituição, mas esperança no nosso país, porque são pessoas que estão se socorrendo naquilo que há de melhor e estando junto com pessoas que vão fazer o seu futuro mais brilhante. Mas, com certeza, não quero tomar muito tempo das professoras que estão aqui, os professores que irão falar de vocês, mas não quero perder a empolgação de saber que uma instituição pode ter muitos processos para dizer da sua qualidade. Mas somente este, de ter mais de 2 mil pessoas inscritas para falar de ciência, com certeza já faz dela uma grande instituição. Muito obrigado pelo convite, muito obrigado à comissão organizadora
dos trabalhos, que eu sei que é um trabalho hercúleo, né? Dias e dias, noites, muitas vezes insones, mas, acima de tudo, nós sabemos que esse trabalho dignifica não só a nossa instituição, mas também o nosso país. Sejam todos muito bem-vindos ao 21º Encontro de Iniciação Científica da Unipar. Agradeço, doutor Carlos, as palavras, muito obrigada. E para enaltecer ainda mais este evento, também temos a honra de receber o professor doutor Eduardo José de Almeida Araújo para realizar a conferência de abertura com o tema Ciência para quê? Para quem? Passa então a palavra à professora Isabel Cristina Koser, que fará a mediação da palestra e também apresentará o nosso palestrante. Professora Isabel, é contigo. Olá, boa noite a todos. É uma satisfação estar aqui apresentando o Eduardo, que é um cientista nato, um excelente professor, mas, acima de tudo, é uma excelente pessoa, ímpar no seu jeito de ser, um professor nato, que foi professor aqui da Unipar, onde eu aprendi muito com ele, nos momentos que a gente conviveu, e continuo aprendendo. Eduardo, muito obrigado por ter aceito esse convite, estar junto conosco aqui nessa noite, fazendo a abertura desse brilhante evento. Bom, vou falar um pouquinho do Eduardo, o currículo dele é vasto, então vou falar algumas coisas sobre o Eduardo. O Eduardo possui graduação em Ciências Biológicas e mestrado em Biologia e Morfologia pela Universidade Federal de Goiás. É doutor em Ciências Biológicas e Biologia Celular pela Universidade Estadual de Maringá. É pós-doutor em Neurogastroenterologia pela Faculdade de Medicina da Queen America University of London, lá no Reino Unido. Atualmente é professor associado B no Departamento de Histologia da UEL. Docente permanente em dois programas de pós-graduação, na UEL também, Patologia Experimental e Ciências da Saúde. E, atualmente, é diretor de pesquisa na Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação da UEL. Eduardo, seja bem-vindo. Tenho certeza que a sua palestra será brilhante e os alunos irão gostar muito. Boa noite a todos. Eu quero primeiro agradecer o convite que foi feito para eu poder estar com vocês aqui nessa noite. Todas as vezes que eu sou convidado para fazer alguma atividade ou contribuir de alguma forma com a Unipar, eu não meço esforços para poder tentar atender. Então, como já disseram, eu fui professor dessa instituição e foram 8 anos, vocês vão ver. E, de vez em quando, os moradores dessa casa vão passar aqui nas costas, eles deixam morar com eles também, são 3 gatos, e que, enfim, né, a gente tem um convívio tão harmonioso que ficam aí circulando pela casa. Então, vocês vão perceber, então, em alguns momentos, os meus gatinhos passando aqui pela tela também. E como eu estava dizendo, na Unipar, eu fui muito acolhido, e de uma forma muito especial, porque a minha origem é do estado de Goiás. A professora Isabel comentou, né, que a minha formação inicial foi lá em Goiás, eu fiz lá graduação e mestrado, e chegou um momento que eu queria fazer doutorado numa área que não tinha doutorado no estado de Goiás. E aqui no Paraná, na Universidade Estadual de Maringá, tinha o doutorado que eu queria fazer. Então, eu resolvi mudar de Goiás para Paraná, aconteceu em 2001, e quando eu vim para o Paraná, eu, claro, como todo mundo, precisava trabalhar. E a Unipar foi a instituição que me acolheu naquele momento, em que eu estava iniciando o meu doutorado. Então, durante o tempo que eu estive no doutorado, eu trabalhei na Unipar. Logo que terminei o doutorado, fiz parte junto com um grupo de professores da Unipar para a gente poder fundar um dos mestrados da instituição, que é o Ciência Animal, e ainda permaneci na instituição por mais alguns anos, antes de migrar para a Universidade Estadual de Londrina, que é onde hoje eu estou como professor. Então, como a Unipar sempre me deu muitas oportunidades, primeiro pelo acolhimento, o suporte durante este meu momento de formação, e por acreditar em mim muitas vezes, me dando muitas oportunidades, eu tenho um sentimento de gratidão muito forte pela Unipar. Então, por isso, eu procuro sempre atender os pedidos, os convites, quando eu acredito que posso contribuir,
eu me esmero para poder estar presente. Então, obrigado, professora Isabel, professora Evelyn, ao doutor Carlos Eduardo, por esse convite para, nesse momento, estar aqui presente. E tem um outro motivo especial de ter aceito esse convite, porque é para estar na abertura de um dos eventos que organizei por alguns anos, enquanto estive na Unipar. Eu fui coordenador de pesquisa e de iniciação científica na Unipar durante alguns anos, quando aí estive, e eu então era responsável pela organização desse evento. E ouvir que hoje nós temos aí 2.000 inscritos nesse evento me deixou extremamente feliz. É um evento que não só solidificou, como solidificou de forma em que permitiu a expansão, uma expansão com qualidade, por conhecer o tipo de trabalho que a Unipar faz. Então, estou bem feliz de estar aqui junto com vocês neste momento desse evento tão especial. Mas eu vim para poder falar sobre ciência, né? Esse é o tema da nossa noite, que é um tema que está diretamente relacionado à natureza desse evento, e para falar melhor, até para poder tentar atingir melhor o objetivo que tenho da minha fala, eu gostaria de compartilhar com vocês a minha tela, para que eu possa, então, projetar aqui alguns slides. Para que a gente possa, então, falar sobre esse conteúdo. Gostaria só que confirmassem para mim se a minha projeção está aparecendo direitinho. Ok, professor. Muito obrigado. Bom, pessoal, então, falar sobre ciência é um desafio constante, principalmente para quem faz ciência nesse país. E quem é que faz ciência nesse nosso país? São todos aqueles que participam da execução de projetos de pesquisa. Como eu vou destacar em um ponto da minha fala, eu quero aqui adiantar dizendo que no nosso país é muito mais comum a gente ver ciência sendo feita em universidades do que em outros espaços formais de produção também de conhecimento científico, como institutos de ciência e tecnologia, como alguns museus que também realizam ciência no nosso país, mas, via de regra, as universidades são as instituições produtoras de conhecimento científico no nosso país. Essa ciência que nós estamos falando, essa produção de conhecimento científico que nós estamos aqui destacando, é aquela em que o aluno de graduação, o aluno de mestrado, o aluno de doutorado, o professor, técnicos, se unem para a execução de um projeto de pesquisa. Cada um tem o seu papel, desde o júnior até o mais sênior. E para nós que estamos envolvidos com esse processo de produção de conhecimento e de produção de novas tecnologias, nós temos um grande desafio, que é tentar trazer melhorias para a nossa sociedade. E agora, trazer melhorias para a nossa sociedade, isso pode ser visto por diferentes perspectivas. E é dentro desse contexto que eu pretendo, então, discutir nessa noite com vocês. Começando pelos resultados aqui de uma pesquisa que foi feita em diferentes regiões do nosso país, em que se perguntou às pessoas se conheciam, se lembravam algum nome de um cientista brasileiro importante. E também perguntava se lembrava do nome de alguma instituição que faz pesquisa no nosso país. E é bem curioso e espantoso o resultado, porque quando perguntaram sobre nome de cientista, 90% das pessoas disseram que não conheciam, não se lembravam. 7% disseram que sim e conseguiam dizer o nome de algum cientista brasileiro, e 3% nem quis responder. Em relação à instituição que faz pesquisa, 88% diz que não lembrava, não sabe,
apenas 9% sim e realmente apontou, e 3% também não quis responder. Vejam que esse quadro aqui demonstra para nós que estamos envolvidos no processo de fazer ciência, de produção de conhecimento científico, que nós temos uma responsabilidade muito grande, que é, no primeiro lugar, a gente mostrar para a nossa sociedade aquilo que nós estamos fazendo, o que, que nós estamos gerando de conhecimento, e mais do que isso, a gente demonstrar que isso é importante, que isso faz diferença na minha vida, na sua vida, porque nós estamos envolvidos com o processo de fazer ciência, mas muito mais na vida das outras pessoas. Que aquilo que a gente está fazendo, o conhecimento que está sendo gerado, pode transformar a vida de pessoas, seja de forma direta ou de forma indireta. Se no nosso país há um número tão grande de pessoas que desconhecem o que, quem é cientista no nosso país, onde que essas pesquisas são feitas, então a maior parte das pessoas, se elas têm este desconhecimento, parte dessa responsabilidade é nossa, de não, talvez, demonstrarmos adequadamente para as pessoas aquilo que nós estamos fazendo, e parte também daquilo que é transmitido para as pessoas, principalmente por intermédio da mídia, do que é que nós estamos fazendo aqui dentro da universidade, principalmente no que estamos falando no aspecto de gerar conhecimento. Quando a gente fala de cientista, para a maior parte das pessoas, elas têm um certo estereótipo do que é ser um cientista. E, visivelmente, é muito comum ouvir as pessoas, quando estão falando de cientistas, falando desse estereótipo, sempre associarem a pesquisa, a ciência, com laboratórios. E isso é por causa de desenhos animados, de filmes que são de ficção científica, que mostram que cientista ele tem esse certo perfil. Uma pessoa, desculpa, uma pessoa que vive num mundo paralelo, em que pensa diferente da maior parte das pessoas e que está tentando sempre convencer alguém de que nós estamos num caminho equivocado. E, com certeza, sempre aí envolvido com laboratórios. Mas o cientista, realmente, quando nós estamos no meio de cientistas, como é o nosso caso aqui, em que, no meu caso, falando para vocês, vocês me ouvindo, eu tenho certeza que é este o nosso público de cientistas, não importa se é júnior ou se é sênior, a gente percebe que estando no meio de um grupo tão grande como o nosso, ainda mais de uma universidade do porte, da Unipar, nós estamos falando de um grupo de pessoas que fazem pesquisa em diferentes áreas do conhecimento, e que laboratório é uma particularidade de uma parte dos cientistas, e que existe uma vasta, uma grande quantidade de outros cientistas que fazem pesquisa em ambientes completamente diferentes do laboratório, porque é nesses ambientes que vão obter dados, informações e conseguir transmitir essas informações para as pessoas por intermédio de textos científicos que são divulgados na forma de resumos, publicados em livros de anais, de trabalhos apresentados em eventos pelos nossos estudantes, TCCs, dissertações, teses, artigos escritos para revistas científicas, textos de divulgação publicados em jornais e em revistas de acesso à população de uma maneira geral. Enfim, é vasto o meio de comunicação com as pessoas, é vasto o tipo de cientistas e de pesquisa que nós temos realmente dentro da ciência. Mas, como eu estava dizendo, o estereótipo é muitas vezes impulsionado aí por desenhos, filmes, que tentam mostrar um lado interessante do cientista, criativo, crítico, reflexivo, mas de uma maneira lúdica que as pessoas gostam, mas que não representa totalmente a realidade de quem é que faz ciência. E quando a gente está falando de fazer ciência, é interessante a gente entender que existe uma coisa que une nós todos e que coloca nós todos no mesmo ponto, e que, na verdade, de um mesmo ponto de partida,
que faz aí com que a gente, desse ponto de partida, a gente tenha diferentes perspectivas, que é o nosso cérebro. Então, todos nós temos um. Esse cérebro que cada um de nós temos, ele se desenvolveu biologicamente e também psiquicamente, dependendo das experiências que a gente foi tendo ao longo da nossa vida. Mas, mesmo que a gente, com essas diferentes experiências, diferentes histórias de vidas que nós temos, existe uma coisa que é inerente ao nosso cérebro, que existe dentro de todos nós, e que é muito mais perceptível em quem está envolvido com o processo de produção de conhecimento, em quem é cientista, que é a curiosidade. Conhecer o mundo que está ao nosso redor, conhecer o mundo que está dentro de nós, seja do ponto de vista material, de matéria mesmo, como também de aspectos que são abstratos, que fazem parte das nossas relações com as pessoas, com outros seres vivos que estão ao nosso redor, como também com componentes que não têm vida, que também fazem parte desse ambiente que nós estamos inseridos. Estamos sempre tentando entender o mundo que está ao nosso redor para que a gente possa se relacionar melhor com ele. O fato é que quanto melhor a gente conhece o mundo que está ao nosso redor, possivelmente, e eu acredito que a chance de nós nos relacionarmos melhor com esse mundo, ela aumenta. E essa curiosidade a respeito do mundo, ela nasce junto com nós. A gente vai, por intermédio dos estímulos que a gente vai percebendo do ambiente, a gente vai se aguçando e tentando cada vez mais perceber o que existe ao nosso redor. A gente já nasce com órgãos do sentido funcionando. A gente ainda tem um cérebro muito imaturo, mas existem algumas partes que estão funcionando e funcionando muito bem. Então, quando tudo dá certo na formação de um cérebro, que quase sempre é isso que acontece, a gente tem órgãos do sentido muito efetivos. Então, de conseguir perceber luminosidade, ruídos, cheiro, gustação, tato, temperatura, todo bebê nasce com essas características bem preparadas, bem funcionantes. Para quê? Nós temos órgãos do sentido para perceber o mundo, para perceber o ambiente em que nós estamos. Só que quando a gente é muito bebezinho, a gente percebe, mas a gente tem muito ainda, ainda não estamos preparados para interpretar adequadamente, a gente vai reconhecendo padrões de ruídos, de voz, de cheiro. O nosso cérebro ele vai aprendendo essas coisas conforme a gente vai se expondo ao ambiente. Essa exposição ao ambiente, a gente vai constantemente buscando ir cada vez mais longe. Então, se a gente já consegue perceber o mundo de uma forma, a gente percebe que por trás ainda existem várias coisas que a gente ainda não conhece bem e a gente está sempre em busca de uma compreensão melhor desse mundo ao nosso redor. A gente olha para a natureza e o que me chama atenção, por exemplo, nessa imagem não é a mesma coisa de outras pessoas, porque os nossos cérebros foram expostos a situações diferentes e que, portanto, essa mesma imagem está provocando em nós sensações e até pensamentos diferentes. O olhar para a natureza nos faz ter percepção de cores, de definição de objetos. Se a gente já tocou nesses objetos, o nosso cérebro logo evoca uma sensação da textura daquilo que nós estamos vendo. E se nós já comemos algo do que a gente está vendo, o nosso cérebro também evoca informações a respeito do gosto. Ou seja, quanto mais a gente se expõe e conhece esse ambiente por todas as vias que a gente tem sensitivas, mais informações nós vamos juntando, que se transformam em conhecimento, que vão nos ajudando, então, a perceber esse ambiente. Até aqui, eu não estou ainda falando de ciência, eu estou falando de empirismo,
que é algo que é também muito importante, que é o conhecimento que a gente vai adquirindo a respeito da vida, do mundo ao nosso redor, a partir das experiências que a gente vai vivendo, que nos permitem ver as coisas por diferentes ângulos. Então, não importa se a gente está de cabeça para baixo, ou se a gente está em pé, deitado, de lado, a gente consegue, então, olhar para esse mundo. E é claro que essas diferentes posições ainda nos fazem olhar para o mesmo mundo por perspectivas diferentes. E com o surgimento dessas tecnologias, principalmente nos últimos anos, acrescentou, na verdade, enriqueceu o ambiente onde que as crianças e nós mesmos também, né, adultos, estamos inseridos e o nosso cérebro se vê desafiado a cada contato que a gente tem com essas tecnologias, e esse desafio provoca em nós reações e pensamentos de formas diferentes. E as tecnologias têm sido cada vez mais utilizadas no nosso dia a dia. E quando nós estamos falando de produção de conhecimento científico, é importante a gente lembrar que ciência, ela pode gerar tecnologias, e que o contrário é muito mais ainda verdadeiro. Tecnologias são geradas a partir de ciência. Então, tecnologias só existem porque por trás existe conhecimento científico que propiciou a criação, o desenvolvimento dessas novas tecnologias. Então, ciência está no nosso dia a dia, seja pela percepção e a forma que a gente se relaciona com este mundo, ou por intermédio de conhecimento, como também está nas tecnologias que nós utilizamos. Na nossa casa, no nosso trabalho, na escola, na pesquisa, seja o computador, seja no laboratório, seja na biblioteca. Então, nós temos aí diferentes tecnologias ao nosso dispor. Além disso tudo que eu disse, existem ainda aquelas muitas perguntas que ou nós mesmos fazemos, seja de alguma coisa que a gente viu ou leu, ou outras pessoas fazem para nós. Então, a mídia, ela está todo tempo trazendo alguma informação daquilo que os cientistas estão desenvolvendo, mas o que mais me preocupa realmente é a informação que chega para as pessoas que não está relacionada, de verdade, com um conhecimento científico. Aquilo que a gente vem chamando de fake news. Ou seja, uma informação que não tem lastro. É uma informação que não está apoiada em fato, em algo que realmente possa sustentar aquilo que está sendo dito. Então, se alguém te pergunta se batata pode produzir energia elétrica, de onde que a pessoa tirou essa pergunta, o que, que é que realmente isso provocou para que a pessoa pudesse perguntar isso para nós. Então, se a pessoa leu em algum lugar, viu na internet, viu no Facebook, viu no Instagram, são perguntas, nesse caso aqui, muito mais pensando em física, em biologia, e como estalar os dedos, faz mal? Será que realmente faz? Isso é mito? Isso é verdade? Vacina pode causar autismo? Então, a informação que já li em fontes confiáveis é de que parte das pessoas que não quis se vacinar por conta da Covid é porque existia aí uma corrente que defende que vacina pode causar autismo. E isso até aconteceu porque foi um cientista que publicou um trabalho numa revista muito importante que mostrou resultados nesse sentido. Mas esses resultados que ele publicou nessa revista importante chocou tanto as pessoas que outros pesquisadores foram repetir esse tipo de pesquisa que ele fez para ver se encontrava o mesmo resultado. E todos que repetiram não encontraram o mesmo resultado. E então aí que se percebeu que aquele primeiro cientista, que era realmente muito respeitado, por ele ter publicado aquele artigo com dados que não estavam fidedignos, fez com que parte
dos cientistas fossem descredibilizados. E aí, como outros cientistas fizeram pesquisas usando os mesmos métodos, o mesmo método realizado pelo primeiro cientista, encontraram resultados diferentes, a ciência, nesse caso, prevaleceu, mostrando qual é a verdade que realmente é conhecida a respeito desse aspecto. O artigo publicado pelo o outro cientista, o primeiro, foi retirado da revista, a revista teve que se retratar com a comunidade científica para que todos realmente percebessem qual é o grau de verdade que existe a respeito de uma situação como essa. Então, vejam, é a importância da ciência para poder trazer luz, para poder trazer compreensão daquilo que nós temos dúvida ou daquilo que nos preocupa, daquilo que nos amedronta. Como existe óleo vegetal com colesterol, porque colesterol é uma coisa que não faz bem, né? A ingestão, a gente sabe disso, e muitas vezes a gente, não sei se perceberam, quando a gente vai comprar óleo vegetal, seja de soja, de canola, de milho, é muito comum, em alguns rótulos, ver escrito que não contém colesterol. E que não é que seja mentira, porque de fato não tem colesterol, mas o que, neste caso, chama atenção é que nenhum vegetal produz colesterol, então todo óleo vegetal não tem colesterol. E então, essa informação constar num rótulo meio que induz as pessoas a comprar aquele produto para evitar problema com colesterol, como se aquela marca se beneficiasse, tivesse realmente aí um produto diferenciado no mercado com um óleo vegetal que não tem colesterol e outras marcas poderiam estar comercializando um óleo vegetal com possibilidade de ter colesterol. E então, o próprio mercado joga isso com as pessoas, apostando que nem todas elas têm um conhecimento científico suficiente para poder distinguir e fazer esse tipo de avaliação. Como tem aí produtos que são utilizados dentro da cosmetologia, alguns que usam célula-tronco. Células-troncos vegetais estão aos montes sendo encontradas aí em produtos cosméticos. E que é impressionante, assim, que a ideia é querer vender para as pessoas de que, ok, célula-tronco é realmente algo muito bom, célula-tronco pode regenerar algumas coisas que foram destruídas. Neste caso, então, problemas com cabelo, queda de cabelo, por exemplo, lesões, será que essas células-tronco poderiam ajudar de alguma maneira, né? Porque, afinal de contas, células-tronco, elas têm esse poder de regeneração, mas aqui, de novo, é um abusar da falta de conhecimento científico das pessoas, porque para que haja realmente esse efeito de célula-tronco fazendo regeneração, precisa ser uma célula-tronco de origem da mesma espécie que nós estamos, então, discutindo. É impossível que uma célula-tronco vegetal ela possa contribuir para a regeneração de cabelo, couro cabeludo, de uma pessoa, porque uma célula-tronco vegetal não vai virar uma célula humana, jamais, e vice-versa. Mas só de colocar célula-tronco dentro de um produto desse, se é que lá, né, realmente existem essas células-tronco, mas vamos considerar que sim, já pode induzir comercialmente com que algumas pessoas ou muitas pessoas comprem o produto. E aqui mostra mais uma vez a falta que se tem na hora de você estar munido de informação confiável, e aí fruto de conhecimento científico, para que você possa discernir no mundo que está ao nosso redor aquilo que está sendo oferecido. Se friagem pode também causar resfriado, será que isso é fato? Qual que é a refeição mais importante do dia? Enfim, e aí existem muitas questões no nosso dia a dia, sejam questões mais gerais, relacionadas à nossa saúde, outros tipos de problema. A gente vive fazendo perguntas para nós mesmos ou para as outras pessoas, ou as outras pessoas fazendo para nós, em que a gente precisa de resposta. Parte dessas respostas já é conhecida, porque existe conhecimento científico
que foi produzido. E algumas outras respostas nós ainda não temos. Importante para a nossa sociedade, então, merece ser pesquisado a resposta para aquela pergunta. E aí, a gente, então, está num mundo em que a gente lida hoje com muitas informações, a todo tempo. Somos bombardeados com muitas informações, principalmente porque agora nós temos tecnologias a todo tempo na nossa mão. O celular já não é mais celular, né? É um smartphone, nós temos aí um aparelho que fica na nossa mão, que nos permite comunicar com as pessoas de diferentes formas e receber muita informação, socializar de diferentes maneiras. E quando eu falo de receber muita informação, a gente também tem que considerar que muitas dessas informações são falsas e outras são verdadeiras, e nem todo mundo está preparado para poder distinguir uma da outra. Até porque hoje é muito comum as pessoas falarem assim, não, mas eu li na internet que tem isso. Então, ler na internet é quase que se transformou em algo que é concreto, palpável, que você pode confiar. E que para nós que fazemos ciência, nós sabemos que não é mesmo bem assim. Mesmo muitas pessoas que não fazem ciência já estão convencidas de que não é bem assim, de tanto que se tem falado de fake news. Mas para nós que fazemos ciência, isso tem que ficar muito concreto. De nós realmente sabermos que nem tudo que está disponível de informação, ela é verdadeira. E a gente precisa, então, sempre checar fontes, consultar em fontes confiáveis, para que a gente possa realmente sentir seguro dessas informações que nós estamos aí vendo no dia a dia. Tem outra coisa que me preocupa também com esse, a respeito desse volume de muitas informações, que é a tendência das gerações mais novas agora, que estão aí com todas essas informações disponíveis, que é de uma tendência a permanecer numa certa superficialidade. Por que isso? Porque a tendência é, eu preciso ter, saber o máximo de informações que estão disponíveis, mas não necessariamente eu preciso ter profundidade a respeito dessas informações, ou seja, não preciso entender tanto ou compreender tanto todas essas informações, porque é impossível mesmo a gente ter profundidade em tudo, e é por isso que a gente precisa escolher alguma coisa, principalmente pensando do ponto de vista profissional, a gente precisa escolher alguma área que nos chama mais atenção, porque dentro dessa área, aí sim a gente precisa buscar ter profundidade, e profundidade significa não só ter informações, mas também ter conhecimento, e eu pretendo discutir isso com vocês ainda um pouco mais. Então, isso é importante não só para nós que estamos atuando como cientistas, não importa se júnior ou se sênior, mas também é importante para as outras pessoas que nós convivemos. Porque um outro aspecto que é muito importante, que todos nós temos que ter, que todos nós temos o direito de ter, é a alfabetização científica. Então, todo indivíduo, todo cidadão tem direito a essa alfabetização científica. E o que eu estou querendo dizer com alfabetização científica? A questão de alfabetização, todo mundo compreende bem, que aqui significa que tem que ter um nível mínimo de habilidade de leitura e de escrita de um indivíduo, para ele ter que participar de uma comunicação escrita. Existe também a alfabetização funcional, que aí envolve mais um conjunto de habilidades para que a gente possa, então, viver em sociedade, de comunicação com as pessoas, para que a gente possa utilizar os recursos disponíveis pela nossa sociedade. E tem o que nós chamamos também de alfabetização científica, que é algo extremamente importante, porque a alfabetização científica é que nos previne de golpes, é que nos previne de enganações, que nos previne de manipulações. Porque quando a gente tem um nível mínimo de compreensão em ciência e tecnologia, não é qualquer coisa que dizem para nós ou mostrem para nós que vão nos convencer. Porque a partir do momento que a gente tem um certo conhecimento, uma certa compreensão a respeito de ciência e tecnologia, pode ser que eu não saiba o que aquilo significa neste momento, mas eu aprendo onde eu posso buscar em fontes confiáveis informações a respeito daquilo que estão me oferecendo.
E quanto mais a gente faz esse exercício, mais seletivos nós nos tornamos. Só que para um mercado predatório, ter pessoas que têm essa capacidade crítica, reflexiva e de selecionar não é algo muito interessante. Então, existe um interesse, quando eu estou falando de mercado predatório, há um interesse na falta de conhecimento científico na maior parte das pessoas. Porque uma maior parte das pessoas, não tendo uma boa uma alfabetização científica, um nível mínimo de compreensão de ciência e tecnologia, é muito mais fácil de manipular, é mais fácil de enganar, é mais fácil de fazer com que elas comprem, é mais fácil fazer até que com elas vendam, e, enfim, isso está dentro então, da manipulação que acontece em diferentes setores, pode acontecer em diferentes setores da nossa vida. Então, desde o trabalho, na família, dentro de um determinado grupo na sociedade, numa religião, na política, enfim, em diversos campos que fazem parte da nossa vida. Então, ter conhecimento mínimo a respeito da ciência e da tecnologia nos liberta, nos torna capazes de dizer sim ou não, de selecionar realmente o que é bom e o que não é bom para nós mesmos e para aqueles que também nos parecem importantes. Como eu disse no início da minha fala, a maior parte da pesquisa feita no nosso país é feita em universidades. Toda universidade, ela se baseia num tripé, que envolve o ensino, pesquisa e extensão. Então, na Unipar, vocês têm aula, então vocês têm outros projetos que nós chamamos de ensino, para vocês poderem participar. Existem esses projetos de pesquisa que vocês já estão participando, e existem também os projetos de extensão para atendimento da comunidade. Tudo isso é importante porque tudo isso forma um profissional e forma também um cidadão. Então, os três pilares são importantes. E a pesquisa que nós está em destaque nessa noite, por causa da temática desse evento, e porque nós todos que estamos aqui somos cientistas, então nós nos enquadramos dentro desse pilar que está no meio. Somos nós que estamos no meio ali, ajudando a sustentar as bases da nossa universidade. Não importa em qual universidade a gente esteja, mas nós estamos cumprindo exatamente o mesmo papel. Isso porque nós somos, então, responsáveis por produção de conhecimento científico, para ajudar, então, a sociedade a transformar conhecimento popular e conhecimento científico. Aliás, muitas das nossas pesquisas, nós partimos do conhecimento popular, ou por causa do que já sabem, ou por causa do que ainda não sabem. Isso pensando na nossa sociedade. É dentro do conhecimento popular, ou da falta de conhecimento popular, que nascem as muitas perguntas que a gente tenta responder por intermédio da produção de conhecimento científico. A gente responde a essas perguntas usando um método científico. A gente tem uma pergunta, elabora hipóteses, a gente testa essas hipóteses até a gente poder chegar numa conclusão. E a forma de testar as hipóteses que precisa ser adequada para o tipo de pergunta que a gente está fazendo. Então, quem está na iniciação científica está aprendendo com seu orientador exatamente a exercitar o método científico. Existe uma pergunta que vocês querem responder, que nasceu a partir de uma necessidade da sociedade, possivelmente a partir de um conhecimento popular ou da falta de um conhecimento dentro da nossa sociedade, e vocês estão na busca da resposta para essa pergunta. Existem hipóteses para essa pergunta, para hipóteses de solução para esse problema, e vocês estão aí tentando resolver este problema, testando alguma ou algumas dessas hipóteses. É assim que se gera conhecimento científico. Quando a gente está falando de pesquisa na universidade, é isso que nós estamos fazendo. Nós estamos aplicando método científico para gerar conhecimento científico na tentativa de solucionar algum dos problemas da nossa sociedade. A iniciação científica, então, cumpre esse papel, que é extremamente importante, porque é aqui, na graduação, que começa esse processo de se despertar para se tornar cientista. Um aluno de iniciação científica,
ele tem, então, essa oportunidade de ser acompanhado por um professor que é um pesquisador, que já tem, então, mais experiência no processo de produção de conhecimento e que vai mostrar para você como é que isso acontece. E o gostoso é que todos nós, cientistas, utilizamos método científico. Só que esse método científico, ele é aplicado a diferentes áreas do conhecimento. Então, um aluno que é de um curso da área da saúde, ele vai lidar com problemas da área da saúde e usar método científico para solucioná-los. O mesmo acontece para quem é das sociais aplicadas, quem é da engenharia, quem é das ciências agrárias, quem é de linguística, letras ou artes, não importa qual é a sua área do conhecimento. É método científico que é utilizado em cada uma delas. E é com o seu orientador que você aprende a utilizar. Para quê? Para que você saiba distinguir o joio do trigo. Para que você possa olhar para fontes confiáveis, saber que aquilo é conhecimento científico e que nem tudo que a gente lê em fontes não confiáveis, a gente pode realmente acreditar. E você poder ir distanciando e aumentando a sua criticidade para que você possa ser mais seletivo a respeito das informações que você vê. Se isso vale para a sua área do conhecimento, isso vale para qualquer aspecto da nossa vida. A gente ser seletivo com o tipo de informações que chegam até nós. A gente continua o processo de formação científica durante o mestrado e o doutorado. E aí nós temos aqui também mestrandos e doutorandos, né, que participam desse evento, orientados também aí por pesquisadores sêniores. Então, todos esses pesquisadores fizeram doutorado, então passaram por todo esse trajeto que vocês estão passando, viveram essas experiências e compartilho com vocês a experiência que já viveram nesse processo de produção de conhecimento científico. E com isso, nós vamos nos tornando cada vez mais amadurecidos no processo de produção de conhecimento científico. E com isso, a gente se torna, passa a ter um pensamento mais crítico, melhorando a nossa capacidade de resolver problemas mais complexos, a gente melhora nas tomadas de decisão, na capacidade de negociação, de gestão de pessoas, a gente se torna mais criativo, aumenta a nossa flexibilidade cognitiva, porque a gente começa a aprender que existem realmente diferentes pontos de vista que devem ser considerados para cada aspecto que eu estou avaliando, a coordenação com outras pessoas, a sua inteligência emocional, uma orientação para servir aquilo que tem de necessidade da nossa sociedade, ou seja, são várias habilidades que são desenvolvidas quando a gente está envolvido com a prática de produção de conhecimento. Então, a ciência, nesse caso, está nos ajudando a desenvolver diferentes áreas do nosso cérebro, para que a gente tenha um cérebro então, mais capaz de contribuir com o mundo onde que a gente está mais seletivo, mais crítico, que não aceita qualquer coisa, mas sabe argumentar, sabe convencer, mas não no grito, mas sim nos argumentos que são pautados em conhecimento científico para que você possa, então, mostrar para as pessoas que, em algum aspecto, ela pode estar equivocada porque existem outros argumentos que possam te ajudar nesse convencimento. Quanto mais conhecimento a gente tem, mais argumento a gente vai ter, e isso pra gente nos ajuda nas nossas tomadas de decisões, nos nossos julgamentos, na solução dos nossos problemas, e também no momento em que a gente está se relacionando com as outras pessoas. A falta de conhecimento amedronta a maior parte das pessoas. Então, pessoas que não têm muito conhecimento científico, elas geralmente estão no ambiente de trabalho, elas têm medo de que os demais percebam isso. São pessoas que geralmente se tornam mais inseguras. E por se tornarem mais inseguras, a tendência é serem arrogantes. Até para poder manter uma distância entre nós e elas. E isso é uma forma de um mecanismo de segurança para que ninguém consiga descobrir a fragilidade que realmente existe dentro dessas pessoas. Compreender isso é necessário para que a gente possa atacar essas pessoas, muito pelo contrário. Eu acredito que compreender todos esses aspectos nos ajuda a acolher as pessoas para elas poderem sentir que não há motivo para ter medo, porque, na verdade, nós somos diferentes uns dos outros, nós não somos melhor uns que os outros. Um pode estar melhor preparado para cumprir um papel,
em relação ao outro, mas todo mundo é capaz de cumprir algum papel muito bom dentro das suas habilidades. Então, a gente ter esse tipo de compreensão, e a ciência que nos dá esse tipo de compreensão, nos tranquiliza, nos deixa realmente mais calmos, a gente não se sente ameaçado facilmente, e isso melhora, portanto, a inteligência emocional dos indivíduos que estão dispostos a estarem envolvidos com esse processo de produção de conhecimento, principalmente dentro daquela área em que a gente atua. Eu gosto muito dessa fala do Paulo Freire, que ele disse um dia assim, que todos nós sabemos alguma coisa, é fato. Todos nós também ignoramos alguma coisa, que também é fato. Então, por isso, nós temos a capacidade de aprender sempre. Não há nada que a gente não é capaz de aprender. Não existe nada que a gente não tenha necessidade de aprender. Na verdade, existe sempre algo a ser aprendido e a nossa capacidade de aprender sempre permanece dentro de nós. O Hawking um dia também disse que o maior inimigo do conhecimento não é a ignorância, mas sim a ilusão do conhecimento. Então a gente sentir segurança achando que sabe. Na verdade, essa segurança, na verdade, essa ilusão de que sabe muito, gera uma arrogância que está tentando esconder o que subliminarmente a pessoa sabe que ela não tem tanto conhecimento assim. Essa é a forma que eu interpreto daquilo que vejo. Então, eu acredito que realmente a gente buscar ter mais conhecimento parte de um pré-requisito importantíssimo que é reconhecer a nossa deficiência em certos saberes, em certos conhecimentos, a falta que a gente tem de compreender certos fenômenos, o reconhecimento de que em nós falta essa informação é a principal ferramenta, o principal ponto de partida para que a gente vá à busca disso. Um cientista, que é cientista realmente, ele sabe que o que ele entende até neste momento é baseado no que existe, mas que isso pode mudar a qualquer momento. Basta alguém mostrar com método científico, com realmente uma produção científica, seguindo um método adequado e mostrar resultados diferentes, que a gente vai se convencendo de que aquilo que a gente acreditou que era de uma forma por tanto tempo, pode ser que não seja mesmo daquele jeito, pode ser que seja diferente. E isso eu acho prazeroso, olhar para a ciência dessa forma, olhar para o mundo dessa forma. Porque aí a gente está sempre pronto para viver diferentes experiências e aprender com elas e também estar disposto a aprender cada vez mais a respeito daquilo que a gente se dispôs a estudar, a investigar. E aí, nesse aspecto de como que a gente encara esses nossos desafios, é que entra algo dentro da neurociência bem interessante, que é a neuroplasticidade, que neuroplasticidade é a capacidade que nós temos de fazer novas conexões dentro do nosso cérebro. Então, diante dos desafios que nós colocamos, que, na verdade, nós nos colocamos ou às vezes nos colocam, o nosso cérebro tem a capacidade de fazer novas conexões para a gente conseguir, então, encontrar formas de superar esses desafios. Mas para a gente poder ter êxito nessa superação, vai depender do nosso modo de pensar. E existe aí um termo técnico que a gente usa dentro da neurociência, que se chama mindset, que nada mais é do que o modo de pensar. Diante das dificuldades, diante dos desafios, ou diante de aspectos extremamente positivos, como eu reajo? Como eu penso a respeito disso e como eu me comporto a respeito disso? Porque primeiro a gente pensa, depois a gente se comporta. Se existe um pensamento que te permite expandir e crescer, está tudo certo. Mas se existe um pensamento que te faz recuar, você pode estar aí com uma crença limitante. E crenças limitantes, muitas vezes, nos protegem de sentir dores que nós já sentimos em um outro momento, com circunstâncias iguais ou parecidas. Mas também nos impedem de avançar, de superar, porque às vezes uma experiência negativa que a gente viveu no passado, porque
causa do contexto que existia no passado, não significa que vai dar o mesmo resultado quando a gente encontrar esse mesmo desafio neste momento. Até porque quem eu era há 5, 10 anos atrás não é mais quem existe hoje. Então, os medos que eu tinha não são mais os mesmos medos de hoje. Então, os desafios podem ser encarados de uma forma diferente. E aí, quando a gente está falando de mindset, que é o modo de pensar, basicamente, se a gente for pensar em extremos, a gente teria aqui dois extremos e entre eles diferentes possibilidades. Um é o que a gente chama de mindset predominante, que a pessoa que tem esse tipo de mindset, ela pensa assim, a matemática é muito difícil, eu não vou nem tentar porque eu sei que eu não dou conta, que eu vou falhar. Ah, eu não vou fazer isso porque eu já sei que é difícil e que não é para mim. Ah, esse tipo de coisa não funciona comigo. Então, esse tipo de pensamento é de um mindset predominante que a pessoa, então, estabelece para ela limites e, portanto, crenças limitantes. Quando a gente está falando de um mindset desenvolvido, é aquele em que a pessoa pensa que o esforço dela e a dedicação vai fazer com que ela consiga superar e ter sucesso. Porque ela já teve experiências e tentou dessa forma e que deram certo. O esforço e muita persistência fizeram com que desse certo. Nesse sentido aqui, eu tenho uma história bem interessante, que eu vou tentar dizer bem breve, para não expandir tanto, de uma aluna que eu tive na Unipar, que quando ela entrou, ela tinha, antes de entrar na Unipar, feito o supletivo do ensino fundamental no ano, do ensino médio no outro ano, e depois entrou na Unipar, passou no vestibular e entrou na Unipar. E foi minha aluna de graduação. Essa aluna, ela ficou no sítio a vida inteira, e um dia resolveu estudar, e foi assim que ela fez. Supletivo, e depois entrou na universidade. E na graduação, ela teve muita dificuldade. As primeiras provas, lá no primeiro bimestre, ela realmente tirou notas extremamente baixas em todas as disciplinas. E isso, de quando em quando, acontecia com algumas pessoas. Mas ela veio procurar cada professor perguntando em que ela tinha falhado e como ela faria para poder superar aquilo ali. E eu expliquei para aquela aluna naquele momento que a deficiência que ela estava tendo era de passos anteriores, era de base, que ela precisava pegar livros de biologia, de ensino fundamental e médio para poder entender melhor certos conceitos que a gente estava utilizando aqui. E foi isso que ela fez. Então ela sentou e foi estudar aquilo que ela não pôde estudar antes. E, persistentemente, ela foi fazendo isso com todas as disciplinas. Nas próximas provas foi um pouco melhor, no terceiro ciclo de provas ela melhorou mais, no quarto ciclo de provas mais ainda, e ela sim conseguiu, mesmo que tirando a nota mínima de aprovação, mas passar do primeiro para o segundo ano. Quando chegou no segundo ano, ela me disse assim, chegou em mim e falou, professor Eduardo, eu quero fazer iniciação científica para o senhor, porque eu resolvi que eu quero ser cientista, eu quero fazer mestrado e doutorado também, para ser professora universitária. Eu falei, então vamos para o laboratório. E aí ela foi para o nosso laboratório, e lá ela tremia muito, e como eu trabalho com dissecção, ela não conseguia dissecar, ela rasgava tudo. Eu olhava e pensava, será que vai? Mas não sou eu que tenho o direito de colocar limite no outro, deixa ela ir até onde ela achar que dá para ir. Mas ela persistiu, e mesmo tremendo muito, ela foi aprendendo a ter o controle mínimo necessário para conseguir fazer as secções dentro de um ano e meio depois, era ela que estava ensinando para os novatos como é que fazia aquilo ali. Por fim, ela terminou o curso de graduação, mas no último ano, eu fui orientador de TCC dela, ela veio falar comigo dizendo, professor, eu quero fazer mestrado, mas eu não tenho condições de fazer mestrado aqui, eu preciso passar numa pública. E eu quero fazer em tal lugar. O senhor me ajuda? Fala, bom, o que eu posso te fazer é te orientar. Como é que você faz? Você vai lá, vai procurar uma orientadora, um orientador, vê aqui, olha no site, a lista de orientadores, as linhas de pesquisa, o que que te atrai? Ah, é isso. Então vai lá, conversa com a professora, com essa professora, e diz que você tem interesse, que você queria fazer mestrado com ela, que você quer fazer a seleção. E assim ela fez a seleção, não passou na primeira seleção. E aí a orientadora de mestrado pegou, a convidou para poder passar um ano no laboratório dela para ela ir se preparando para a próxima seleção. E assim ela fez.
Na seleção do ano seguinte, que é tipo um vestibular, aí sim ela conseguiu passar, e aí ela fez o mestrado, que são 2 anos, quando ela foi fazer a seleção de doutorado, que é o que ela queria. Ela passou em primeiro lugar na seleção de doutorado, lá na Universidade Estadual de Maringá, e quando ela terminou o doutorado, no ano que ela ia terminar o doutorado, teve um concurso na UniOeste, ela fez concurso, hoje ela é professora, coordenadora de um programa de mestrado e doutorado, que ela mesma fundou, junto com outros docentes, claro, e vem aí fazendo uma brilhante carreira. Então, a questão do esforço e da dedicação para superar os obstáculos faz toda a diferença. Não importa o nosso ponto de partida, persistir diante das dificuldades é extremamente importante. E a gente tem um cérebro que nos permite isso. Ou a gente vai ter um mindset fixo, que cheio de crenças limitantes, ou a gente tem um mindset de crescimento que nos ajuda a impulsionar. Mas se o meu é fixo, tem jeito dele virar de crescimento? Claro que tem. Aí é que entra a neuroplasticidade, as novas conexões que o nosso cérebro é capaz de fazer. Só que para isso precisa de exercício. Se o seu cérebro está acostumado a pensar de um jeito, para ele pensar de outro, vai ter que ter persistência, vai ter que ter exercícios, muitas vezes orientação profissional, para poder você conseguir desenvolver essas habilidades no seu cérebro. Mas que é possível é porque o nosso cérebro não tem limites de capacidade de aprendizado. E isso vai fazendo com que, então, um indivíduo tenha uma mentalidade de crescimento ou uma mentalidade fixa. Por isso que alguns avançam muito, como essa aluna que acabei de comentar com vocês, do ponto de partida dela até onde ela está nesse momento, ela avançou muito, muito, mas foi persistindo diante de muita dificuldade. Mas ela poderia, se tivesse tido uma mentalidade fixa, talvez nem terminar, nem feito graduação, então, e aí ela estaria com um contexto de vida completamente diferente hoje. Einstein, também um dia ele deu uma entrevista e contou que ele tentou 99 vezes e falhou. Mas na 100ª tentativa, eu consegui. Nunca desista de seus objetivos, mesmo que esses pareçam impossíveis. A próxima tentativa pode ser a vitória. É um cientista dizendo isso para nós. Um cientista que é reconhecido mundialmente pela genialidade dele. E se Einstein, ele falhou tantas vezes até conseguir, mesmo com essa genialidade toda, então, mesmo não tendo a genialidade de Einstein, eu tenho muita certeza de dizer que, baseado em conhecimento científico que tenho a respeito de neurociência, que a persistência diante dos desafios, ela faz com que a gente consiga, sim, atingir os nossos objetivos. Então, isso é a ciência falando. É a ciência falando para vocês, e é baseado em conhecimento científico também que vocês podem falar para as pessoas dentro da sua área, dentro da sua temática, e também tentar contribuir com as pessoas de uma outra maneira. E aqui é que distingue para nós informação de conhecimento. Informação são elementos que sempre estão soltos, que não fazem sentido assim, e que, na verdade, não contribuem como poderiam. Mas quando a gente transforma essa informação em conhecimento, aí isso faz toda a diferença. E como é que a gente transforma informação em conhecimento? Dando sentido à informação. E a gente só dá sentido à informação quando a gente questiona, quando a gente reflete sobre ela, quando a gente procura ter profundidade, quando a gente procura entender melhor. Aí a gente está construindo conhecimento entre nós. Cada vez que a gente vai interagindo com o mundo, e vai tendo acesso a mais informações, se a gente consegue ligar essa informação a algo que já existe dentro de nós, estamos construindo conhecimento. O que um professor faz numa sala de aula é construir, ajudar um indivíduo a construir conhecimento dentro dele. Tudo que eu estou falando para vocês, gente, é soltando aqui um monte de elementos que aqui estão pulverizados. Mas a minha tentativa pelas palavras, a ordem das palavras que eu estou colocando, é tentar fazer com que algumas delas se encaixem em algo que você já sabe, em algo que faz sentido para você, em algo que vai ficar preso à sua mente. Porque se isso acontecer, você expandiu o seu conhecimento no dia de hoje. E eu cumpri o meu papel e o meu propósito para o dia de hoje. Isso, como eu disse, nós temos uma capacidade ilimitada de aprender. Não importa quanto tempo passa, é lógico que quanto mais velhos a gente vai ficando, o esforço que precisa ser feito é maior, mas isso não significa que o nosso cérebro passa a ter
a parar de ter capacidade de aprender. Isso não é fato. Aprender, a gente ter registro de informações, nada mais é do que isso aqui é uma forma da gente desenhar neurônios, essa é uma parte do neurônio, ele é cheio de prolongamentos assim, esse é outro neurônio, aqui é uma célula que fica cuidando dos neurônios, isso aqui é neurônio, neurônio, e aí vejam que os neurônios são cheios de prolongamentos, esses desenhos estão mostrando neurônios, olha, esse aqui é bem grande, e esses prolongamentos, eles ligam um neurônio a outro, esse está ligado nesse, esse aqui, ó, está ligado nesse, esse aqui está ligado nesse, esse está ligado tanto nesse quanto nesse também. Quanto mais ligações existe, mais complexo é o circuito neuronal. E aí é impulso elétrico que está passando entre eles. Essas redes neurais fazem com que a gente olhe para o mundo e a gente tenha perspectivas a respeito do mundo. Então, se eu vejo uma maçã, cada um de nós estiver olhando para uma maçã, e eu pedir para você pensar o que, que a maçã significa para você. O que, que maçã significa para você? Você está vendo essa imagem de uma maçã. O que, que maçã te faz lembrar? Ok, é uma fruta. Mas além de uma fruta, o que mais que maçã te faz lembrar? São muitas possibilidades. Então, tem pessoas que falam que lembram da Apple, né, do celular. Tem pessoas que lembram da história de Adão e Eva, tem pessoas que lembram do amor, né? E assim existem várias formas da gente olhar a maçã como diferentes símbolos. Então isso é que é fantástico do nosso cérebro. Nós todos temos conexões dentro dos nossos cérebros que nos permitem olhar para o mundo de um jeito diferente, ter interpretações de diferente forma e o que algo significa para mim, não necessariamente significa igual para você. E isso me faz sempre pensar que o que é óbvio para mim, não é óbvio para o outro. E também o que é óbvio para o outro, também o outro deve lembrar que não é óbvio para mim. Não é porque eu consigo enxergar a coisa de uma forma que o outro vai ver sempre da mesma forma. E sendo a gente compreendendo esse tipo de coisa, a gente se relaciona melhor com as pessoas. Vejam essa imagem. O que você consegue ver? Tem coelho, tá? Tem riachinho, tem árvores, tem sol, tem céu. Ok, mas além disso, o que, que isso te faz lembrar? O que, que esse coelho te lembra? Essas árvores? Será que existe ciência aí também nessa imagem? Para quem é um cientista natural e fala assim, ah, tem ciência aí, ele vê dessa forma. Cheio de fórmulas. Então, é fotossíntese acontecendo aí. Ali você está vendo quebra da glicose, que a gente chama isso de glicólise, o ciclo do ácido cítrico, está tudo envolvido, oxidação da glicose. Então, a gente está vendo aí a fixação de nitrogênio para a gente formar aminoácidos. Enfim, gente, tem muitas coisas que estão acontecendo aqui. Aí tem matemática, tem física, tem ciências, tem biologia, tem química, tudo isso envolvido num ambiente como esse aqui. Mas que a gente só enxerga desse jeito se alguém nos ajudar a enxergar dessa forma. E esse alguém que nos ajuda a enxergar dessa forma, ou é um cientista produzindo conhecimento, ou é um professor que vai mediar o conhecimento científico e nós, nos ajudando a construir conhecimento dentro da gente. E eu espero que as peças que existam dentro de vocês, formando o seu conhecimento, as informações ligadas dentro de vocês, sejam informações baseadas em conhecimento científico. E como cientistas que somos, nós devemos nos questionar se aquilo que está dentro de nós é realmente conhecimento científico. E não tem nada de errado ter coisa dentro de nós que não são de conhecimento científico, que são fruto da experiência, o empirismo, a arte, a religião, tudo isso faz parte de nós, faz parte da nossa sociedade. Mas é só a gente colocar os pingos nos is. Ok, isso é religião. Eu acredito, eu creio, eu gosto de pensar dessa forma e tá tudo certo. O que a gente não pode é misturar uma coisa com a outra.
acreditar que um é verdade e o outro é mentira. Né? E a gente não deixar com que as pessoas, principalmente, imponham em nós informações como se fossem verdadeiras. Quando a gente está falando aí dessa capacidade do nosso cérebro, tem esse projeto europeu muito, muito legal, que é chamado de Conectoma Humano, em que um conjunto de cientistas lá na Europa acompanharam pessoas durante 20 anos, desde quando nasceram até completar 20 anos. E eles fizeram uma série de testes e perceberam que a capacidade, principalmente, de formar conexões no cérebro é muito grande no primeiro ano de vida. E depois do primeiro ano de vida, vai caindo progressivamente, depois, a partir dos 5 anos, se mantém meio que estável, até os 20 anos de idade. Então, é nos primeiros anos de vida que a gente tem a maior capacidade de conexão. Mas vejam, que quanto mais o tempo passa, melhor a gente fica para poder usar o nosso cérebro. Estranho, né? Nos primeiros anos de vida, formar tantas conexões, mas não ser o melhor momento em que a gente usa o nosso cérebro. Porque quantidade não é realmente qualidade. Além da gente ter capacidade de fazer conexões, essas conexões têm que fazer sentido. A gente tem que usar. Se não usa, não faz sentido. E se não faz sentido, o nosso cérebro remove. Inclusive, a gente pode até perder neurônios. A gente vai mesmo perdendo neurônios ao longo da vida, principalmente os que a gente não usa. Então, interagir com o mundo, usar o nosso cérebro, construir conhecimento é uma das principais formas de manter o nosso cérebro vivo, formando redes dentro de nós. Redes que vão ficando cada vez mais complexas, redes de conhecimento. Isso porque a gente tem essa potencialidade dentro de nós. Não sei se vocês sabem, mas a quantidade de neurônios que tem no nosso cérebro é equivalente à metade das estrelas existentes em toda a Via Láctea. 86 bilhões de neurônios. Não somos os seres que têm mais neurônios na Terra. Os elefantes têm mais que nós. Mas os neurônios que os elefantes têm, mais do que nós, cumprem um papel que não está relacionado à intelectualidade, diferente de nós, que estão concentrados em áreas em que a gente usa para raciocínio, para intelectualidade. Então, o cérebro possui 86 bilhões de neurônios. É incrível como algumas pessoas ainda não conseguem mudar o ponto de vista e ainda ter aquele cérebro engessado, com tanta potencialidade dentro de nós, a ciência nos mostrando isso, com tanta capacidade que eu tenho de aprender, que você tem de aprender, com tanta capacidade que eu tenho de produzir conhecimento e você também, nós temos essa responsabilidade de melhorarmos e ajudar o mundo que está ao nosso redor melhorando também. Porque, afinal de contas, a ciência, ela não serve só para mim, ela serve também para os outros. A ciência está aqui para ajudar a todos nós. Cada um ajuda dentro da sua área, cada um faz a sua contribuição, dentro da sua potencialidade, dentro das suas características. Mas o que nós não podemos fazer é ficar parados e deixar o mundo ao nosso redor igualzinho sempre, sem contribuir com aquilo que nós temos capacidade de fazer. Aquilo que nós temos capacidade de absorver da literatura científica e tentar mostrar e ajudar as pessoas, a nossa sociedade, a viver num mundo melhor. Então, coloco agora à disposição para poder responder algumas perguntas. Agradeço a atenção de vocês até neste momento. Olá, Eduardo. Nós não temos perguntas para você, só elogios. Os alunos adoraram a sua fala. Nós temos diversos elogios ali no chat. Como sempre, você falou pausadamente, didaticamente, né? Ficou muito claro para todo mundo o que você falou ali. Depois você vai ver lá no link do YouTube, acho que a Gabriela manda para você, você vai ver os elogios, né? Todos os elogios sobre a sua palestra. E os alunos pediram aí para que você viesse um ano aqui presencialmente fazer uma palestra. Eu falei que para você vir aqui presencialmente nem é muito sacrifício, né, Eduardo? Não, pelo contrário, é um prazer. Então, foi excelente a sua palestra, Eduardo. Olha, a gente agradece de coração a sua participação aqui, tá? Você
conseguiu cativar os nossos alunos, eles conseguiram entender bem o que você falou, a história que você contou aí da sua aluna, né, de superação, acho que serviu de inspiração para vários alunos ali no chat, falando disso, dessa questão de não desistir. Essa ideia do mindset fixo e do mindset de crescimento é algo muito importante na vida da gente, né? Você aí, todo mundo elogiando os gatos que estão na sua casa, né? Para você ter gato, você teve que mudar o seu mindset. Você não era uma pessoa que tinha gatos, né, Eduardo? Então você teve que mudar o seu mindset sobre gatos. Eu me lembro quando você veio na minha casa e que um dia você teve um pequeno atrito com a Mora, não sei se você lembra disso, né? E agora você tem 3 gatos na sua casa. Você mudou o seu mindset para ter gato, não é isso? Exatamente, Isabel. E cada vez que a gente faz isso, a gente nos dá a oportunidade de viver, né? Experimentar e sentir prazeres até diferentes. E é realmente como você disse, não? Minha casa tinha cada coisa no seu lugarzinho. Então, tudo protegido, tudo arrumadinho, nada rasgado. Então, eu não queria, eu gosto de gatos, mas eu não queria ter nada que ficasse danificando aquilo que eu achava importante. Então, mudou. Agora, o meu centro de referência são os gatinhos. São eles que têm que estar bem. Os outros objetos, eu desapeguei. É mudar. Pois né? Então, mudou seu mindset, né? Eduardo, muito obrigada por ter aceito o convite. A sua palestra foi excelente. Tem muitos elogios aí para você, tá? Sobre a palestra, sobre a sua fala. E eu vou passar aqui para a professora Evelyn, tá? E depois você pode finalizar aí, deixando a mensagem final para os alunos. Evelyn? Agradeço, professor, pela brilhante palestra, lindo o tema, né? Um assunto que realmente nos cativa muito. Eu sou suspeita a falar, porque quando se trata de neurociência, é uma das áreas que eu sou totalmente apaixonada, a área que eu estudo. Então, é muito gostoso ouvi-lo de uma forma tão didática, expor um assunto como esse. Professor, muito obrigada. Vamos aguardá-lo, com certeza, presencialmente aqui em Umuarama. E para brilhantar ainda mais o nosso evento, nós convidamos agora os atores Luiz Fernando Guarnieri e Ângela Ribeiro e o diretor Manuel Prazeres para falar sobre a apresentação cultural Mãe e Filho, uma leitura do filme homônimo de Alexander Sokurov. Olá, boa noite professora Evelyn, cumprimento a todos. Luiz, diretamente de Portugal, Luiz, olá. Super querido, muito obrigada, uma diferença de fuso de 4 horas, hein, super tarde. Sim, aí. Aqui já 1 da manhã quase. Exato, muito obrigada por estar conosco hoje, gostaria que vocês nos explicassem um pouquinho o que vai ser essa peça, né? O que nós vamos assistir. Certo. Primeiro quero, então, agradecer o convite, professora. Muito obrigado. Agradeço. Agradeço a família Unipar, né, que também é minha. E, sem muitas delongas, agradecer também a equipe toda da Copex e da TV Mais, que foi super gentil em acolher essa questão da distância, mas a Unipar já está craque nisso. Cumprimento a todos os acadêmicos que estão acompanhando o congresso, o famoso e muito bem sucedido Congresso Internacional da Unipar e Encontro Científico. Bom, o que vocês vão ver aqui, vou apresentar logo mais o Manuel rapidamente, é uma apresentação muito curta, nós estamos falando de ciência, né? Eu estou aqui em Portugal, faço meu mestrado na Universidade de Évora, a segunda instituição pública mais antiga de Portugal, e o Manuel também. O Manuel, ele é diretor de teatro, já há muitas décadas, um renomado diretor de teatro carioca, e que tive o prazer de estar com ele ainda nesse... Estamos quase acabando já o mestrado, ele também faz o mestrado em teatro. E nós estamos falando já em ciência, né? É um encontro científico, então o que vocês vão ver aqui é realmente o resultado de uma pesquisa científica, obviamente, na nossa área, né? Na área de artes, na área de humanidades, mas que é, como o professor Eduardo disse, o caminho do mestrado e doutorado cada vez mais, né? Nesses graus se afunila o conhecimento, a busca pela pesquisa,
E foi neste mestrado que nós aprofundamos um exercício baseado no filme de Alexander Sokurov, do cineasta russo, premiado cineasta russo. E a direção deste espetáculo, deste exercício científico, posso dizer assim, aproveitando o embalo do congresso e do encontro científico, foi dirigido pelo Manuel Prazeres. Então, peço desculpas, porque a Ângela não pôde estar aqui agora, ela estaria, mas como a professora disse, aqui já é 1 da manhã, e ela, por ser mãe, ter filha, acontece que não conseguiu estar devido ao horário. E então vamos só mesmo fazer a apresentação. Bom, vou deixar com o Manuel, ele vai simplesmente também aí fazer a abertura da exibição desse vídeo. Espero que vocês gostem. Teve um desafio importante, porque nós tivemos 3 resultados dele, um resultado físico, na verdade, 2 resultados físicos. Um local, porque nós chegamos a realizar, o que vocês vão ver, nós chegamos a realizar em Évora mesmo, né, num espaço, e um resultado físico virtual, que é o que vocês vão verificar aí. Então, nós tivemos também um processo de entendimento para que se pudesse apresentar para vocês também desta forma, tá bom? E obviamente, o resultado escrito, nós tivemos também que fazer todo esse trabalho de científico, de pesquisa, de embasamento sobre o exercício. Manuel. Bom, boa noite, obrigado Luiz, obrigado à universidade pelo convite, por estar participando nesse evento. Bom, eu acho que bom é ver o resultado. Foi um trabalho cênico de pesquisa meu com os 2 atores, a Ângela e o Luiz Fernando, lá em Évora, pesquisando os personagens. E a nossa pesquisa inicial era presencial, um evento presencial, teatro convencional, vamos chamar assim. E depois resolvemos, então, fazer essa nova versão, vamos chamar, em que pegamos os personagens e transformamos numa espécie de filme. Vocês vão reparar que tem algumas características próprias que a gente resolveu adotar, né, que dão ao filme uma aparência um pouco diversa de um cinema, vamos dizer, convencional. Mas é melhor, melhor não falar muito, é melhor vocês verem, fica muito mais interessante. É um trabalho feito a partir de um filme que se chama Mãe e Filho, desse cineasta russo, Alexander Sokurov. A temática dos filmes dele, em geral, são temáticas ligadas a acontecimentos históricos da Rússia ou personagens que vivem situações muito particulares ligadas ao seu... Nesse caso, por exemplo, é uma história de uma mãe e um filho, como o nome diz, né? Não tem muito... muito simples, é um filme extremamente simples, do Sokurov, e nós tentamos manter, obviamente, essa simplicidade e focar na relação, nessa possível relação. Acho que é isso, Luiz. Acho que podemos dar play. Professora, não sei se terá a oportunidade de nos despedir, mas, de qualquer maneira, acho que já tive a oportunidade com o grupo pitoresco da Unipar de participar de uma outra apresentação, e eu sempre falei isso. Quero parabenizar vocês da COPEX, da Diretoria de Pesquisa e Extensão, por abrir espaço, independente que esse trabalho seja também um resultado científico, de uma pesquisa científica de teatro, mas que vocês sempre abrem espaço, seja para dança, para música, para exposição, vocês abrem espaço para arte. Isso tem que ser dito, tem que ser pontuado, porque isso é muito importante. Então, parabéns por essa atitude que vocês, que a Unipar, através da Diretoria de Pesquisa e Extensão, tem sempre essa delicadeza e esse que parece ser um pormenor de ter uma apresentação cultural, mas não é. Então, muito obrigado. Obrigado, Manuel, por aceitar esse convite também.
E a Ângela mandou lembranças portuguesas para vocês. Pode, eu acho que, rodar o apresentação, por favor. A noite passada eu tive um sonho. Um sonho muito estranho. Eu estava andando por um longo caminho. Por um bom tempo, mãe. E alguém me seguia. Um homem me seguia. Por fim, virei e perguntei para ele por que ele estava me seguindo. Adivinha o que ele disse? Ele pediu-te para o lembrares de uns versos. De uns versos? Estou preso a um pesadelo. Sufocante. Acordo aterrorizado banhado em suor. Deus que habita a minha alma, toca apenas a minha consciência. Eu estou preso a um pesadelo. Sufocante. Acordo aterrorizado. Eu nunca. Banhado em suor. Deus que habita em minha alma. Toca apenas a minha consciência. Alcança. Ele nunca alcança além de mim. Além. O mundo real. O curso das coisas. O mundo ria. Nos seus sonhos? O curso das coisas. Isso quer dizer que temos o mesmo sonho. Sim, temos. Quero. Caminhar, caminhar. Como caminhar? Tá frio, tá muito frio. Caminhar, ah, o sol. Está fingindo estar doente? Estou. Eu devo te alimentar agora? Ou você quer caminhar? Quero caminhar. O que é, mãe? É o coração. Dói muito.
tira-me daqui. Mãe. Mãe. Ai. Ai. Quem é aquela ali no céu? Ninguém. Tu tiraste-me de lá. Tu tiraste-me de lá. Vamos caminhar. Vamos. Quando eu era criança, eu tinha medo que você não voltasse da escola. Sei lá, era como se você vivesse na escola, sabe? Parecia que você tava voltando pra casa pra ficar apenas um pouquinho. E que você de fato vivia na escola. Então você costumava me dar a nota satisfatório. Se você ainda tivesse trabalhando hoje, você também me daria satisfatório. Não era? Eu tinha. Medo. Que eles te tirassem de lá. Afinal, tu já eras um rapazinho. Você não tirava o olho de mim, eu sabia. Eu morria de vergonha. Quando tu nasceste, fazia muito frio. Mas o céu estava aberto. Disseram-me que isso significava que o bebê seria muito esperto. Mas sem coração. É verdade. Sou uma pessoa cerebral, né? De outra maneira, meu coração partiria, mãe. Tua vida foi dura por vezes, mas uma vida dura nem sempre é má. Mas sabes, tenho medo de morrer. Então não morra. Quem é que está fazendo com que você morra, mãe? Você pode viver o tanto que você queira. Para quê? Ah. Como para quê? Para quê? Não sei. Sem um propósito específico. No meu entender, as pessoas vivem sem nenhum propósito específico, mãe. Mas morrem por um propósito específico. E qual é o meu propósito?
Mãe, você não tem um propósito. Não há um propósito. Apenas viva. Viva, aproveite a vida. Ah. Um propósito. Eu tenho um propósito. E então? Muitas pessoas têm um propósito, envelhecem com ele e nada acontece. Mãe, o mais importante é que você, por favor, tente. Está bem. Vou tentar. Não quero que chegue a primavera. Não tenho nada que vestir para sair. Sair? Sair para onde? Nenhuma roupa. E eu? Você acha que eu tenho alguma coisa para sair? Tenho? Nada. E a sua capa de chuva? O seu casaco novo. Cheira mal. O quê? Casaco. Cheira mal. Bom. Então, pronto. Não vamos sair. Vamos encontrar ninguém. Não vamos encontrar outras pessoas. Vamos viver sós. Não quero isso. Quero ir para o parque. Mas não há parque, mãe. Há um parque. Não há nenhum parque aqui. Nem havia antes. Você já se esqueceu? Havia um parque na sua cidade natal. Ah. Encosta-te aqui. O quê? Você é tão pequena, mãe, tão pequenina. Gosto tanto. Eu sei porque sente por mim. Tem medo que eu fique só, mas não se preocupe, mãe, é uma bobagem. Você não vai morrer. Estou com você. Estamos juntos. Você não vai morrer. Não é isso. Não há nenhum problema em vivermos sós. Não é nenhuma desgraça, nem de qualquer modo. Ainda tens de passar por tudo aquilo que eu estou a passar. Durma um pouco, mãe. Pode me ouvir, eu sei. Vamos fazer como combinamos. Vamos nos encontrar ali. Bem ali onde combinamos. Tá bem?
Tenha paciência, mãe. Logo estarei contigo. Em nome da comissão organizadora deste evento, agradecemos a todos que nos acompanharam nessa transmissão ao vivo pelo canal da Unipar no YouTube. O nosso muito obrigada pela audiência. Nossos agradecimentos especiais aos órgãos de fomento que apoiam os programas de pós-graduação estricto senso e de iniciação científica da Universidade Paranaense. A Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, CAPES, Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq, a Fundação Araucária de Apoio ao Desenvolvimento Científico e Tecnológico do Paraná. Agradecemos ainda todos os funcionários, acadêmicos, docentes, que contribuíram para a realização deste evento. Obrigada, mais uma vez, pela sua participação. Desejamos a todos um ótimo aproveitamento das atividades científicas do evento que já iniciaram no período da manhã. E a Deus elevamos as nossas mais sinceras preces por mais um dia em nossas vidas e por tudo que Ele nos oferece e nos permite realizar. E tenham todos uma ótima noite e até amanhã. As cidades se unem pelo desenvolvimento da educação, os resultados ultrapassam fronteiras. E quando se trata de uma instituição com 50 anos de história, fixada nas bases mais sólidas do conhecimento, mas com visão de futuro e foco no mercado atual, as conquistas são imensuráveis. Universidade Paranaense Guaíra, uma conexão bem sucedida. Todos os segmentos da cidade são movimentados com a presença da Unipar. Ao preparar, ensinar e capacitar profissionais aptos a atuarem nos mais diferentes espaços funcionais, a universidade cumpre com excelência o seu papel na sociedade em que está inserida. Afinal, todos os anos forma centenas de jovens e com eles também os seus sonhos. Presencialmente, é possível escolher estudar na Unipar de Guaíra nos cursos de Administração, Estética e Cosmética, Direito, Enfermagem, Engenharia Civil e Pedagogia. Sempre como protagonistas do próprio aprendizado, marca que a Unipar implantou ao processo de ensino e uso das metodologias ativas, os alunos são incentivados a vivenciar suas profissões ainda dentro do complexo universitário. É no meio acadêmico que eles são despertados a entender o contexto de atuação e de construção da própria carreira. A realidade dos projetos, por meio também da extensão, os prepara de forma completa e embasada. Na área da saúde, jurídica, de engenharia ou do saber, sempre há espaço de sobra para esse exercitar profissional. Como universidade que atende todos os seus públicos, a Unipar ainda disponibiliza 70 opções na graduação semipresencial ou EAD. Independente da modalidade, a Unipar é a sua melhor escolha para ingressar no ensino superior mais qualificado da região. Tecnologia, modernidade e solidez. Esta é a Unipar que te proporciona uma experiência personalizada na estruturação do seu futuro. Escolher o que você vai ser no futuro é uma decisão muito difícil. Que tal, então, escolher o que você pode ser hoje? Realizar seus sonhos e conquistar sua liberdade é uma tarefa para o agora. Transformar o mundo também.
A Unipar acredita no seu propósito. E aqui, você tem uma experiência única de aprendizagem para conquistar o mundo inteiro de oportunidades. Inscreva-se no vestibular em unipar.br.